quando o olhar nosso está voltado para Deus e para a mensagem do Evangelho, que é Cristo e esse crucificado, o nosso culto vai ser informado por essa realidade do Evangelho. Né? O nosso coração vai ser voltado para isso em primeiro lugar. Né? É isso que vai, né, vai guiar os nossos atos de culto, que vai conduzir a gente a atos de adoração na reunião da igreja, né, que glorificam a Deus e que edificam a igreja. É para isso que o culto também vai, vai servir, quer dizer, a nossa oferta, o nosso serviço, a nossa adoração, né, ela visa reconhecer as coisas que Deus fez, né, e alimentar a alma da gente com isso, edificar o povo de Deus dessa maneira. Né? Então, é isso que a gente é chamado a fazer, por isso nosso culto precisa ser ordeiro. E aí, a gente tem no contexto brasileiro, principalmente, né, pensa nos meios carismáticos e tal, uma ênfase muito grande na espontaneidade, né? Dizendo que, né, porque é um mau uso, né, da expressão, né, de que a letra mata, né, e sufoca o espírito, né, e por isso cada um deve fazer o que quer. Mas não é isso que o texto está dizendo, né? A gente ouviu o pastor Jonas ontem falando de contexto é importante para a gente entender o texto. Né? Até porque, gente, um culto ordeiro não significa que a gente... não significa que a gente não possa expressar a alegria. Não é um culto frio. Não, de jeito nenhum. Até porque, veja só, vamos voltar lá para João 4:24. Jesus está dizendo que Deus procura adoradores que o adorem em espírito e em verdade. É. A adoração, quer dizer, os nossos atos de culto para Deus, eles precisam ser uma realidade espiritual. E quando Jesus fala em espírito, né, ele está falando dessa nossa realidade, do ser, nosso ser interior, né, que a Bíblia chama de coração. Né? E o coração humano, ou a nossa alma, ela envolve todas as nossas faculdades. Tá? Ela vai envolver o nosso intelecto, vai envolver os nossos sentimentos, os nossos afetos, as nossas afecções, e vai envolver a nossa vontade. Muito bem. Se o nosso espírito é o intelecto, é sentimento e a vontade, então é tudo isso que a gente é, que é alcançado pela graça, iluminado por Deus, e é redimido. Os meus sentimentos agora são redimidos. Tá? A minha vontade é redimida, a minha mente é redimida. Não é uma parte só de mim que é salva, mas eu como um todo. E se o culto é uma realidade espiritual, significa que eu vou me colocar por inteiro como um sacrifício vivo para Deus. É minha mente, meu coração, é a minha vontade, tudo isso vai estar presente na minha adoração. Né? Eu sinto porque sei e sei porque sinto. É isso mesmo. E quando Paulo chama a gente a entregar o nosso corpo como sacrifício vivo a Deus, é entregar a nossa vida inteira. Né? Então, quando eu vou cultuar a Deus, eu não estou levando só a minha mente, só a minha razão, porque o meu culto precisa ser ordeiro. Eu estou levando meu coração, estou levando a minha alegria. Né? E no culto, quando o culto é ordeiro, e ele é bem pensado, ele é intencional, ele vai ajudar o adorador a fazer movimentos importantes da alma. Isso é sabedoria, gente. Isso aí, a gente não tem uma prescrição de culto no Novo Testamento. É, mas a gente tem modelos de como o povo de Deus adorava, cultuava, né, que ajudam a gente a entender como o culto ele precisa ser guiado pela revelação, pela verdade, pela palavra. Quer dizer, a palavra precisa estar no centro de tudo que a gente faz. A exaltação de Deus e a edificação da alma. E como a gente vai organizar esse culto, é algo que vai envolver a nossa sabedoria. Né? E a gente precisa desses princípios presentes no culto. A palavra governa tudo. Né? E por isso eu vou pensar os meus atos de culto de modo que eu possa promover esses movimentos da alma. Né? Muitas vezes vão envolver alegria e exultação, né? E a gente vai levantar as mãos e a gente vai cantar com entusiasmo, né? as maravilhas da criação, a gente vai cantar em ação de graças e com felicidade, né? A obra de transformação de vida que Deus promoveu na gente, Ele salvou a gente, Ele redimiu, Ele deu para a gente um novo propósito, um novo sentido de vida, uma nova identidade, né? E agora eu sou uma nova criatura, eu posso cantar isso com alegria. Mas também há momentos no culto de contemplação,
contrição e sobriedade em que eu preciso reconhecer que sou pecador e fazer minhas confissões de pecado e suplicar o perdão de Deus. Né? E esses movimentos de alma, então, desde a contrição, né, que envolve até tristeza e lamento, porque tristeza e lamento não são sentimentos nobres e coisas que o crente também deve expressar na adoração a Deus. Né? Então, a tristeza, assim como a alegria, tudo isso pode acontecer nesse espaço de uma hora e meia, duas horas, né? E que aqueles que são chamados por Deus para ensinar, para instruir o povo, é que tem a responsabilidade de organizar isso, né? Para a edificação. Né? Então, a nossa ordem de culto, que às vezes a gente chama de liturgia, né? Mas eu já expliquei que liturgia é serviço. A nossa ordem de culto são movimentos de alma, né, que precisam acontecer no culto e eles precisam ter por detrás deles esse princípio. É a palavra que governa o culto, a glória de Cristo, do Cordeiro, a gente precisa estar com o nosso olhar voltado para Ele. É isso.